Vamos começar dourando bem uma cebola. Vou usar aqui 1 quilo de frango. Eu tô usando coxa, gente. Eu parti ela em duas. Já temperei com os temperos que eu gosto: alho, colorau, sal, açafrão, pimenta. Você pode colocar os temperos que você gosta e tem em sua casa. Vamos dourar bem esse frango. Vou adicionar aqui meio pimentão vermelho e meio pimentão verde. O frango já dourou bem. Vou adicionar aqui 200 ml de água e vou deixar cozinhando por 15 minutos. Vou adicionar 2 xícaras de arroz. Vou adicionar 100 ml de água e vou deixar cozinhando até o arroz ficar bem macio. Já está pronta aqui a nossa galinhada. Levou 30 minutos. Agora é só a gente colocar bastante cheiro verde. Prontinho. Agora, gente, é só se deliciar. Esse prato fica incrível, maravilhoso. Pode fazer, super aprovado. Espero que vocês tenham gostado da receita. Já deixa o like, inscreva-se no nosso canal, compartilhe o vídeo e ative o sininho das notificações. Até a próxima!